O Espaço Eduardo Trevisan recebe a mostra Povos Indígenas Tramando Histórias. As obras expostas foram produzidas pelo grupo Tecer Santa Maria, formado por artistas locais, como explica uma das artistas da exposição, Vani Foleto. Ela tem como tema os indígenas, povos originários. Então é um grupo de artistas chamado Grupo Tecer Santa Maria, que já existe desde 2015 e que trabalha a arte visando sempre a arte têxtil. E com esse tema então dos indígenas, suas polêmicas, vamos dizer assim, as questões polêmicas ligadas aos indígenas e também a história e a tradição deles no Brasil, se discutiu esse tema e cada artista, no caso aqui são 8, trabalhou dentro de um aspecto. Eu, que também participo da exposição, eu tratei especificamente de um grupo chamado Mbiá Guarani, que é outra situação dos indígenas, uma situação de aculturamento, né? Eles fazem bijuterias e vendem. E aqui no espaço Novos Talentos, a Câmara de Vereadores recebe a exposição Olhares Cruzados sobre Santa Maria, como nos explica uma das organizadoras da exposição. Cada um tem um tema. O meu tema particular é sobre o descarte, né? O descarte selvagem, né? Aquele descarte jogado, né? que dá problemas, né? para o meio ambiente, né? Para o ecossistema. E cada tem também as dores de Santa Maria, né? Que tem ali, tem várias dores ali, né? A Boate Kiss, os mendigos na rua, dormindo na rua. E tem aquele olhar mais romântico, né? O romantismo que vem do entorno de Santa Maria, vem descendo, tu enxerga as casinhas, as igrejas, a Santa Maria ao longe, é muito bonito, né? Também tem o olhar do cotidiano, através de uma janela, uma colega fez. Então daí vai, a ideia é essa, né, de fazer bastante referências à cidade para homenagear a cidade. Durante a cerimônia de abertura das exposições, o parlamento foi representado pelo segundo vice-presidente, vereador Pablo Pacheco. O parlamentar destacou a importância do legislativo ser palco de arte e vida e agradeceu aos artistas por enriquecerem o ambiente parlamentar com cultura e arte.